Projeto Reina traz agora Projeto Éden. Estudo dirigido sobre Enoque. Capítulo 23. Dali eu fui para outro lugar, em direção ao oeste, até as extremidades da terra, onde eu vi um fogo resplandecente correndo ao longo sem cessar, com um curso não intermitente, nem de dia nem de noite, mas sempre o mesmo, continuadamente. Eu indaguei, dizendo, o que é isto, que nunca cessa? Então Raguel, um dos santos anjos que estava comigo, respondeu, e disse, este fogo flamejante que tu vês correndo em direção ao oeste é aquele de todas as luminárias do céu. Capítulo 24. Eu fui dali para outro lugar, e vi uma montanha de fogo que resplandece tanto de dia quanto de noite. Fui em direção a ela e percebi sete esplêndidas montanhas, as quais eram diferentes umas das outras. Suas pedras eram brilhantes e belas, todas eram brilhantes e esplêndidas à vista e formosa era a sua superfície. Três montanhas estavam em direção ao leste, consolidadas e fortalecidas por estarem colocadas uma sobre a outra. Três estavam em direção ao sul, consolidadas de maneira similar. Três eram igualmente vales profundos, os quais não se acercavam uma da outra. A sétima montanha estava no meio delas. Em comprimento elas todas se assemelhavam ao assento de um trono, e árvores odoríferas rodeavam-nas. Entre estas havia uma árvore de um odor incessante, nem daquelas que estavam no Éden, havia lá alguma, de todas as árvores de fragrância, que cheirava como esta. Suas folhas, suas flores, nunca ficam murchas, e seu fruto era belo. Seu fruto assemelhava-se ao cacho da palmeira. Eu exclamei, vê! Esta árvore é vistosa de aspecto, agradável em suas folhas, e o aspecto de seus frutos é delicioso à vista. Então Miguel, um dos santos anjos que estava comigo, e um dos que presidem sobre elas, respondeu, e disse, Enoque, por que inquires a respeito do odor desta árvore? Porque estás inquisitivo para sabê-lo. Então eu, Enoque, respondi-lhe, e disse, concernente a tudo eu estou desejoso de instrução, mas particularmente com respeito a esta árvore. Ele respondeu-me dizendo, a montanha que tu vês, o prolongamento da qual assemelha-se ao assento do Senhor, será o assento no qual se assentará o santo e grande Senhor da glória, o eterno rei, quando ele virá e descerá para visitar a terra com bondade. E aquela árvore de agradável aroma, não de um odor carnal, lá ninguém terá poder para tocá-la até o tempo do grande julgamento. Quando todos serão punidos e consumidos para sempre, isto será conferido sobre os justos e humildes. O fruto da árvore será dado ao eleito. Pois em direção ao norte, o vida será plantada no santo lugar, em direção à habitação do eterno rei. Então eles se regozijarão grandemente e exultarão no santo. O doce odor entrará em seus ossos, e eles viverão uma longa vida na terra como seus antepassados. Em seus dias não haverá tristeza, angústia, aborrecimento nem punição os afligirá. E eu abençoei o Senhor da glória, o eterno rei, porque ele preparou esta árvore para os santos, formou-a, e declarou que lhe a daria para eles. Capítulo 25. Dali eu fui para o meio da terra, e vi um feliz e fértil lugar, o qual continha ramos espalhando-se continuamente das árvores que estavam plantadas nele. Ali eu vi uma santa montanha, e debaixo dela a água do lado de trás fluía em direção ao sul. Eu vi no oriente outra montanha tão alta quanto aquela, e entre elas havia um profundo, mas não largo vale. Água corria para a montanha para o ocidente dela, e debaixo dela havia igualmente outra montanha. Lá havia um vale, mas não um vale largo, abaixo, e no meio deles havia outro profundo e seco vale em direção da extremidade da árvore. Todos esses vales, que eram profundos, mas não oblíquo, consistia de uma forte rocha, com a árvore que estava plantada nela. E eu maravilhei-me com a rocha e o vale, ficando extremamente surpreso. Capítulo 26. Então eu disse, o que significa esta terra abençoada, e todas estas altas árvores, e o vale amaldiçoado entre elas? Então Uriel, um dos santos anjos que estava comigo, respondeu, este vale é o amaldiçoado dos amaldiçoados para sempre. Aqui serão reunidos todos os que pronunciaram com suas bocas linguagem imprópria contra Deus, e falaram rudes coisas da sua glória. Aqueles serão reunidos. Aqui será seu território.
Nos últimos dias um exemplo de julgamento será feito em retidão diante dos santos, enquanto aqueles que receberam misericórdia, para sempre, todos os dias, abençoarão a Deus, o Eterno Deus. E no período do julgamento eles abençoarão a Ele por sua misericórdia, como Ele distribuiu a eles. Então eu abençoei a Deus, dirigindo-me a Ele, e fazendo menção, como foi reconhecida. Nesse estudo abrangendo os capítulos 23, 24, 25 e 26, vemos que Enoque contemplou a glória espiritual de um modo geral e o destino final dos humanos, os justos e os ímpios. E também contemplou os dois tipos de glória espiritual, a glória visível e a glória invisível. O capítulo 23 nos liga imediatamente ao segundo livro de Enoque, também conhecido como o Livro dos Segredos de Enoque, que é menos conhecido e debatido do que o primeiro. No capítulo 11 desse segundo livro de Enoque, está escrito que 100 anjos acendem o sol, numa clara demonstração de que a energia que mantém o sol aceso vem diretamente do poder de Deus. É a energia que ele designou para manter o sol aceso. E assim também se dá com a lua, que o livro de Enoque mostra claramente que a lua tem luz própria, ao contrário do que diz a falsa ciência, que diz que a lua se alimenta da luz solar. Essa energia é parte integrante da glória, com uma diferença, é uma glória visível. Nós conseguimos ver a luz do sol irradiando sobre a terra, mas ela representa uma pequena porção da glória espiritual mesmo assim. As nações têm o histórico idólatra de ficar venerando sol, lua e estrelas, como se fossem deuses. Mas na verdade, sol, lua e estrelas são apenas luminárias que Deus criou para reger o dia e a noite. Sendo que estrelas não são luminárias. Estrelas, como já foi dito nos capítulos anteriores, são seres vivos. E Satã, antes de sua queda espiritual, era uma estrela. O texto bíblico é bem claro, Deus criou o sol para reger o dia e a lua para reger a noite. O sol e a lua são chamados de luminárias nas traduções bíblicas. O termo luminária, no original hebraico, meorá. Meorá literalmente significa aquilo que brilha, aquilo que ilumina. Seria o equivalente, digamos assim, às lâmpadas antigas, que na verdade não eram lâmpadas como a gente conhece, eram lamparinas a óleo. Que a pessoa acendia um pavio, o pavio queimava e acendia e ela iluminava a casa, na época em que não havia energia elétrica. O sol e a lua são as lamparinas de Deus. Então, tecnicamente, o sol e a lua são as lamparinas que o nosso Deus, Yah, acendeu para indicarem que o dia é dia e que a noite é noite. Apenas isso. E mesmo com o texto sagrado ensinando assim, o catolicismo como religião instituída nunca fez nada para desviar as pessoas da veneração ao sol. Muito pelo contrário, para instituir o dia 25 de dezembro como suposto aniversário de Yeshua, eles se inspiraram no deus sol pagão chamado Mitra, que era celebrado dia 25 de dezembro. Não é à toa que a verdadeira medicina nos diz que pegar sol faz bem para o corpo. A energia do sol é parte integrante da glória divina. É a única emissão proveniente da glória divina que podemos enxergar enquanto somos humanos comuns, mas que também faz mal em excesso. Nós, enquanto seres de carne, não somos habilitados a ficar expostos diretamente à glória divina. No certo, temos que pegar pouco sol e em horários específicos. Se pegarmos sol demais, ele nos danifica. Passando para o capítulo 24, vemos Enoque contemplando outro nível da glória espiritual, o trono de Mashiach, o trono de Yeshua, no qual o próprio se assentará para reger esse mundo quando voltar. E Enoque contempla também nesse capítulo a árvore da vida, aquela que sustentará a nossa vida eterna adquirida. Os santos comerão desse fruto espiritual, e será ele que irá sustentar a nossa existência eterna e nos manter na condição de seres eternos. Lembrando que no sentido correto, santo não é aquela estátua de escultura que as religiões usam para venerar ou adorar figuras que não são divinas. Santo, no sentido correto, é todo aquele que pertence a Deus, todo aquele que foi chamado por Deus para pertencer a Ele. Santo,
separado, o santificado. Nesse sentido, que é o sentido correto, todos nós que estamos em Yeshua HaMashiach somos santos. Não se esqueça disso, porque esse é o sentido correto. No restante do capítulo 24, vemos o seguinte: uma cadeia de montanhas sobrepostas, uma sobre a outra, todas formando uma aparência semelhante a um assento de um trono. São montanhas extremamente magníficas, onde uma estava no meio das demais e formava um vale majestoso. É o Monte de Deus, citado na Bíblia. É o local onde o trono de Yeshua será estabelecido na terra, quando essa glória toda descer em Israel e se tornar visível ao mundo inteiro. E em meio a tantas montanhas resplandecentes, a árvore da vida. Aquela que, como diz o texto, ninguém será capaz de tocar nela até o dia do julgamento final ser concluído. A nós, os salvos, a vida eterna que nós herdaremos não é como a eternidade dos anjos, por exemplo. A nossa eternidade, ela será alimentada. A vida eterna que a gente conquistar em Yeshua HaMashiach será alimentada pelos frutos da árvore da vida. Mesmo depois de salvos e de tudo restaurado, continuaremos dependendo de Deus. De tempos em tempos, nos serão dados esses frutos, para que nós os comamos e a eternidade seja mantida em nós. É o mesmo fruto que no início Deus disse: vamos tirar Adão do Éden para que ele em pecado não coma do fruto da árvore da vida e viva para sempre em pecado. Segundo os relatos do livro de Enoque, o fruto da árvore da vida é semelhante ao fruto do conhecimento do bem e do mal. Ambos são como os frutos da palmeira. Não sei se você sabe, as palmeiras geralmente dão frutos semelhantes a cachos de uva. Tanto o pé de coco como o de açaí são espécies de palmeiras. E estes frutos nascem em cachos como de uva. Capítulo 25 e 26, que são bem curtos, mas se completam. Enoque vê o paraíso de Deus, onde os santos viverão eternamente. Nada de morar no céu, como as religiões dizem hoje em dia. Não é o céu, são os céus, os vários firmamentos. Os céus, onde hoje habita a glória divina como um todo, serão restaurados e haverá um novo céu e uma terra nova. Nessa visão, Enoque contempla um lugar feliz, bem próximo do lugar de sofrimento. Como está relatado no final do livro de Isaías, a nova terra será anexada ao novo céu e serão como uma coisa só, um ambiente só. Mas o local dos condenados, o lugar onde os ímpios estarão, ficará relativamente perto da onde os justos estarão situados. E no último trecho de Isaías, a gente vê que diz: de tempos em tempos, os salvos sairão e verão os corpos daqueles que pecaram contra Iá. Aqui o livro de Enoque mostra o quanto ficaram perto um do outro esses dois ambientes completamente diferentes: o local dos salvos e o local dos perdidos. Enquanto o capítulo 25 descreve o que Enoque viu, no 26 o anjo explica para ele a visão. O 25 é a visão e o 26 é a explicação da visão. Uma terra amaldiçoada, entre tantas outras terras que são abençoadas. Não só os ímpios irão sofrer por terem rejeitado o Deus Criador, como esse sofrimento é eterno. Atualmente está na moda as igrejas ensinarem que a perdição eterna, não é para sempre, mas que o corpo do ímpio irá apenas queimar até se desfazer, como uma lenha dentro do fogo. As igrejas vivem falando sobre isso, o falso ensinamento sobre o inferno. Mas ao mudarem o ensinamento correto, segundo o que está no texto sagrado, eles estão automaticamente rejeitando a verdade. Estão rejeitando a Deus. Quem rejeita a palavra de Deus, rejeita o próprio Deus. Porque se a palavra de Deus diz que o tormento é eterno, é porque é eterno. Não se pode ensinar outra coisa a não ser o que está nos textos sagrados. Várias passagens bíblicas confirmam isso como verdade absoluta. Quem morrer sem Yeshua, quem viver nessa terra a vida inteira sem estar ligado ao Deus verdadeiro por Yeshua HaMashiach, sem ter vivido na fidelidade à lei de Deus, quando morrer a morte física, seu sofrimento será eterno, não terá fim. E o chamado inferno, que é o Sheol que depois vai ser lançado no lago de fogo, ele é real, ele existe, irá acontecer.
O tormento eterno daqueles que rejeitarem a Deus não terá fim, será eterno, como diz a palavra, pois é alimentado pelo fogo espiritual que vem de Deus, o fogo que não apaga nunca. Yeshua disse, no Gehinom, o chamado inferno, o verme nunca morre e o fogo nunca apaga. Se está escrito é verdade. Ser fiel a Yeshua é isso. É você dizer para você mesmo, se está escrito é verdade. E eu tenho visto o quanto o sistema evangélico tem rejeitado atualmente a ideia de um tormento eterno. Mas o livro de Enoque serve justamente para confirmar todos os ensinamentos que o sistema insiste em renegar. Foi por isso que o sistema religioso o renegou e tentou mantê-lo oculto durante tanto tempo do resto da humanidade. Mas vamos continuar estudando o livro de Enoque, porque é ele que confirma todas as verdades que o sistema religioso e a falsa ciência tentam esconder. Por que você acha que o sistema quis esconder o livro de Enoque, mantê-lo de fora? Quem conhece um pouco de história da igreja sabe que as igrejas da Etiópia incluem o livro de Enoque na Bíblia deles. O livro de Enoque, na verdade, é o escrito sagrado que deveria ser mais respeitado, é mais antigo do que a própria Bíblia. Vamos continuar estudando Enoque, que é ele que confirma tudo que a Bíblia tem de verdadeiro. Amém?